E aí galera, aqui é o Vinícius e estamos aqui com mais um vídeo. E hoje, pessoal, estamos de volta aqui com a nossa série Em Busca da Casa Automática. E é o seguinte, galera, hoje eu tô com ele, um convidado especial, Mano da Miséria. Cadê você, velho? Opa! Valeu, rapaz. Eita! Oxi! O cara anda com a skin dele, galera. Olha as ideias, velho. Eu tô achando estranho, eu sei que não colocou essa skin. Ah, eu coloquei, só que sujou a blusa, aí eu tive que botar pra lavar, Davi, foi mal. E galera, é o seguinte, hoje a gente tá aqui pra gravar um episódio bem especial de Casa Automática, velho. Inclusive, galera, aqui no meu setup tem dois PCs, então a gente consegue gravar Casa Automática aqui tranquilo, sem nenhum problema. Porém, eu me esqueci de uma coisa, velho, o áudio. Quando eu coloco aquele microfone ali no meio aqui do setup, ele acaba ficando baixo pros dois. A gente testou também com dois microfones daquele, um onde já tá e um pro Davizão ficar conversando também, e ficou com eco. Então a gente ficou sem saber o que fazer, então a gente encontrou uma solução aqui, ó, digna da Redstone, velho, ó. Pegamos aqui, pegamos um cabo de rede, puxamos ali de um hub que eu tenho ali embaixo, passou o cabo de rede aqui, passou aqui, olha lá, olha lá, e desceu a sacada. Olha só, continuando, o fio tá descendo a varanda aqui e pá, entra no quarto da visão. Se liga só, galera, olha lá o menino. E aí, mano? Só esperando pra nós gravar já, velho. Então, infelizmente, estando junto, nós vamos ter que gravar separado. Já tô prontinho aqui pra gente começar. E bora lá, né? E aí galera, que é o Vinícius e estamos aqui com mais um vídeo. E hoje, pessoal, estamos de volta aqui com a nossa série Em Busca da Casa Automática. E é o seguinte, galera, tamo aqui nesse episódio. Olha só ele aí, ó, galera, ó. 337. E olha só, mano, o sapo veio comer o contador de episódio. Que isso? Esse sapo tá maluco, velho. Você é louco da visão. Esse sapo come de tudo, velho. Come contador de episódio, come magma cube, come um monte de bicho, velho. Que trem esquisito. Que isso, né, velho? Eu tava olhando lá de cima, o sapinho muito louco. Ele veio aqui e fez... Foi antes ou depois de lavar o pé? Não, Vinição. Foi depois de beijar o príncipe e virar sapo. Entendi, foi nada, velho. Mas o negócio é o seguinte, galera. Inclusive, nesse episódio, a gente vai fazer uma das farms mais malucas que eu já vi. Ela envolve um monte de coisa e tem a ver com sapo, né? A gente vai misturar sapo com magma cube, iron golem, neve fofa pra conseguir a lâmpada de sapo, que é um item... Cara, o que, que é uma lâmpada de sapo, Davizão? Você conhece alguma lâmpada de sapo? Com certeza. Pô, Minecraft imita a vida real, velho. Você não tem lâmpada de sapo aí na sua casa, não? Ué? É que o Davizão... mora perto do rio Tietê, galera. Pode ser que ele tenha visto alguma coisa desse tipo mesmo. O sapo mutante. Inclusive, na miséria, a gente tá aqui no Mangue, que é onde tem alguns sapos, né? Foi onde a gente fez a experiência aqui no último vídeo. E, inclusive, a gente viu que, realmente, quando ele come o Magma Cube, ele dropa uma lâmpada de sapo, velho. É um trem muito esquisito. E, cara, isso é muito louco, porque a gente tá envolvendo dois mobs. Um aqui do Pântano e outro do Nether. Então, a gente precisa muito fazer uma farm disso, misturar isso tudo. Inclusive, ó, eu não sei se já tá na hora, Davizão, mas a gente vai precisar de 15 sapinhos desse. Eu já tô aqui com alguns slime. Deixa eu ver se você já quer procriar aqui, ó. Quer não, galera. A gente acabou de procriar eles, ó. Tem até aqui os girinos aqui, os ovos. Agora é esperar esses ovos crescer aí. Quantos girinos será que nasce? Eu vi que tem 9 ovinhos, Vinícius. Tem 9? Será que é tudo isso? Cara, eu não sei. Pra mim vinha só um, não é só um, não? Acho que não, viu? Vamos esperar aí e ver se é mais de um, então. Cara, demora muito, velho. Deixa eu ver se esses dois aqui já querem namorar. Ó, já quer namorar de novo, então. Vamos fazer mais uma ninhada de sapo aí. Olha lá, olha lá. Boa, garotada. Da hora. Prende esse de novo aí. Criação ilegal de sapo. Aqui, ó. Ué, Vinícius, oh! Aí, nasceu. Nasceu e nasceu um monte, velho. Isso é muito bom, galera. Calma aí, calma aí. Davizão, espera aí, deixa eu pegar alguns itens aqui. Ele tá indo lá. Galera, tem um lugar ali que eles não podem ir, não, porque tem lava. Vinícius, pega logo que ele tá vindo, velho. Vinícius. Calma aí, eu preciso dos blocos de água, mano. Pera aí, Davizão. Peguei um. Cadê? Tem aí? Empurra ele. Olha, galera, a gente tava tá vendo mais daquilo um. Ali. Mais um! Nossa, mais esses caras é tudo suicida, mano. O que, que eles querem vir pra cá? Mas não nasceram 9, Vinícius. Eu contei e foi exatamente 4. É, Davizão, alguns ovos quebrou e, tipo, algum saruê comeu, tá ligado? Quê?
Que merda, é Saruê mesmo? Saruê é melete. Ah! Ó, eu só peguei três, velho. Tem mais um aí? Você falou que nasceu quatro. Tem mais aqui, um? Aqui, ó. Vou pegar. Tem um aqui. E, ó, boa. Aê, caramba. Galera, que da hora, velho. Nasce muito por ninhada. Tem chance de nascer um, dois, três, quatro. Depois você pega essa informação pra nós aí na Wiki aí, Davizeira. Mas o que eu quero fazer, ó, não precisava nem ter pego, né? Eu vou alimentar esses aqui, ó, pra eles crescer e virar sapo rápido, que aí a gente consegue farmar um monte de sapo, velho. Por mais que a gente vai precisar só de 15, mas é bom que a gente farma bem rapidinho, né? É só dar bastante comida pra ele aqui, é? Acho que sim, velho. É o desgramado comer um pack de slime, velho. É, bem mais que isso, Vinição. É, virou, Vinição. Opa, e já virou o sapo laranja, velho. Calma aí, é porque a gente tá fora do bioma do mangue, né? A gente tá aqui no river. Exato, que tipo, literalmente não importa como são os pais dele, a cor do sapo é definida somente pelo bioma. É, galera, a gente pode, por exemplo, procriar dois pais ali que são copuba, pra nascer em outro bioma, um sapo laranja ou sapo verde, né? É o verde? É. É o verde, é. Que tem o verde, vermelho, o roxo, azul, amarelo. Oba! Laranja. Já nasceu mais um safadão aqui, velho. Deixa eu botar ele pra procriar com esse outro. Agora o trem aqui vai render, velho. Olha, galera, a gente já tá aqui com seis sapinhos, já nasceu mais uns girinos ali. Cara, eu não vou aumentar mais do que seis sapos, porque, pelo visto, galera, a gente consegue aqui, ó, de dois a seis, né, Davizão? Exatamente, velho. É coisa pra caramba, então, com seis sapinhos ali, a gente vai conseguir os 15 que a gente precisa. Com Agora certeza. É só ir pegando aqui, ó. Olha, foi de novo. Olha o tanto que tem aqui, velho. Que da hora. Ah, eu quebrei, não acredito, mano. Não acredito, Vinícius. Cara, velho. Por que você fez isso? Assassino. Assassino de girino, foi mal, galera. Que beijão. Credo, sai. Sai. Credo, Vinícius. O sapo me beijou na boca. Vai pra lá. É que ele tem essa babinha aí, pô. Ele achou que era um laguinho. Opa! Os últimos nasceram. Vieram quatro de uma vez. Cara, rende muito girinho isso aqui, velho. Eu vou pegar logo eles aqui. Boa. Davizeira, olha só, mano. Tem uma caixa aqui, velho. Caixa só de girino, velho. Era só pra ser 15. Olha o tanto que a gente conseguiu, galera. 9, 9, 18, 21. Se você ver aqui, ó. Tudo é balde com girino. Não é balde com girino laranja, balde com girino branco. Então, eu imagino que dependendo do bioma que a gente fazer eles crescerem, que vai mudar a cor, né, Davizão? Sim, velho. É muito bonitinho. Você abre o baú, eles estão tudo olhando pra você. Olha aí, tudo espiando. Então é o seguinte. Nossa missão por aqui já tá concluída. Eu vou até soltar esses coitados aqui, velho. Ô, oh, tadinho dos bichinhos. Sejam felizes. Sejam felizes aí no bioma. Volta lá pro mangue, ó, galera. Valeu. Então, show, galera. Agora partiu caçar os biomas certos, velho. E galera, chegamos aqui no nosso bioma das neves pra gente ver qual a cor do sapo que vai nascer aqui, Davizão. Ó, já tô com o girino aqui e vou cavar um buraquinho aqui em qualquer lugar, velho, ó. Colocar aqui um lugarzinho. Aqui é onde? Aqui, é, tá nas planícies de neve. Então não é possível, né, mano? Pra dar certo, né, ó. Vou dar comida pra caramba pra esse girino aqui. Bora ver qual é a cor do sapo, velho. Eu acho que vai ser roxo, de mano, frio. Tem que ser azul, né? Sapo do gelo, ué. É, ué. Aê, olha só, galera. Conseguimos aqui, ó, o sapo verde. Sapo do chroma key, velho. Esse sapo não deveria ser da selva? Cara, em tese sim, mas eu acho que por trás deve ter uma lógica aí que a gente não pegou. É, mano, deve ter alguma coisa aí científica, porque pra mim tem que ser o sapo azul, velho, já que é pra ser tudo doido. Mas bora lá, a gente precisa de cinco sapinhos verdes. Davizeira, tenta prender eles pra mim, ó, vai ter uns itens aí. Que isso? Os três mosquiteiros? Que conquista é essa? Ah, que você conseguiu pegar os três sapos de cor diferente, Davizão. Me entrega aí, deixa eu conseguir os três mosquiteiros também. Cara, eu peguei a referência, Minecraft. Muito bom, velho. Os três mosquiteiros. Porque o mosquiteiro protege a gente dos mosquitos, né? E o sapo também, porque eles comem. Mas nem mosquito tem nesse jogo, velho. Eles estão muito loucos. Me arruma aí o laço aí. Deixa eu conseguir essa conquista também, velho. Vai lá, mosquito. Aê! Caramba, boa. Os três mosquiteiros. Capture todos os tipos de sapo com laço. Mas beleza, então. Toma, segura ele pra mim aí, Davizão. Deixa eu conseguir aqui os próximos quatro aqui que tá faltando. Que bom que dá pra forçar eles crescerem, né? Pra não precisar esperar. Verdade, né, velho? Olha só, falta só um crescer, bora esperar. E aí, rapaz, já conseguimos aqui os cinco sapos verdes, velho. Falou, aí sim. Meu chapa. Agora sim, Vinição.
Olha só, a gente pode até fazer aquela corrida diferenciada com sapo. Primeira, acelera, acelera muito. Tá dando certo isso? Que tá rolando ali, galera? Coitado do sapo, não dá conta de acompanhar não, velho. Vai dar certo, vai dar certo. Oh, oh. Os drift muito louco de sapo. Aê, galera, já temos os 5 primeiros sapinhos, a galera do frio aqui, né, vamos botar eles aqui. Agora, Davizão, a gente vai precisar dos 5 sapinhos do clima temperado, velho. Eu acredito que aqui na casa automática tá com clima temperado, sabe por quê? Ué, por quê? Botei sazon aqui na casa automática, tá temperado. Meu Deus, só uma vergonha. Que bosta, hein, Vinícius, ó, parabéns, palmas. Mais uma piada bosta aí pra lista. Então bora lá, Davizeiro, ó, o próximo agora vai ser o sapinho temperado. Nossa, mano, tadinho, fica parecendo que nós temperou ele, tá ligado? Então bora ver aqui, ó, galera, ó, já vou colocar bastante slime pra ele comer aqui. Aê, cara, é isso mesmo? É esse mesmo. Esse é o temperado, galera. Tem uma lambidinha aqui, realmente, Vinição, bom, hein? Que nojo! Agora é só continuar aqui, ó. Mais 4 e aí vai dar certinho. Pera aí que... acabou os slime, mano. Pera aí, deixa eu buscar mais. O cobrador ainda tá aqui, Davizão. Oi, meu chato. Um carimba. Boa. Ai. Então show, galera. Já temos ali, ó, 5 sapos do frio, 5 sapos do clima temperado e agora falta 5 sapos dos climas quentes. E adivinha onde é o melhor lugar pra ter um clima quente? Deserto. Não. Quê? No Nether, velho. No Nether é quente pra caramba. Então todo sapo que nasce no Nether, ele já nasce no clima quente, aquele branquinho. Verdade, Vinição. Mas, Davizão, pra gente fazer eles crescerem lá, a gente vai ter que fazer uma técnica primeiro, que é basicamente o seguinte. A gente vai alimentar esse girino aqui, ó, ao ponto dele crescer. Se a gente levar ele do jeito que tá aqui, como não tem como colocar água lá, cara, ele vai ficar pulando e vai acabar morrendo. Então a gente já leva ele bem alimentado. Que aí depois chega lá, você só dá, tipo, a beiradinha do pão e ele cresce, né? Ó, toma aí, segura esse aí. Esse aí já tá com um pack de comida. E agora a gente vai fazer isso com os outros 4, velho. Então olha só, galera. Já estamos aqui com os 10 sapinhos. Eu acho 10? Que os 10 tá aí? É que tem um sapo aqui que é chroma aqui, velho. Esse verde fica camuflado. Aí, ó, 5 de cada. E os 5 girinos aqui, ó, devidamente alimentados. Já estão tudo no jeito. E agora, galera, partiu Nether, velho. Olha só que doideira, mano. Partiu o Nether com essa galera. E Davizão, eu tô mais preocupado, velho, porque o lugar que eu quero ir é ali pra cima, ó, no Nether superior. Como que eu vou subir ali naquela skin, velho? Eu tava pensando em ir voando, mas eu tenho certeza que vai soltar o sapo. Soltou é tudo mesmo. É, né? Não vai dar certo. Ei, Vinição, por que você não sobe fazendo uma torre de blocos? Não, mas é pior, velho, porque se eles triscar no chão lá, eles morrem. A não ser que tenha água lá, né? Ué, a água aqui, ó. Foi só pedir, né, Davizão? Cara, não, eu vou fazer um teste aqui, porque ali tem um elevador de água, talvez a gente consiga subir com eles pelo elevador. Aqui eles vão espalhar, não vou conseguir entrar. Deixa eu pegar aqui um pouquinho de slime, pra ver se eles juntam aqui, ó. Venha, venha. Vem todo mundo comer slime. Olha que bonitinho, galera. Deu certo, hein? Tá todo mundo aqui? Aí, Vinição. Nice. Chegou? Vamos ver se eu puxar eles vêm. Bora! Que? Tá vindo isso aqui, velho? Um ou dois? Veio um monte, velho. Vem 5. Tenta empurrar a galera. Empurra o resto que sobrou aí, Davizão. Vamos ver. Ó, tá chegando aqui. Ok, eu acho que só vou conseguir puxar um, hein? Falta 3, hein? Vem 2. Opa, vem 3. Vem 3. Beleza, certo, moleque. Não acredito. Deu certo. Davizão, passa lá pro Nether que eu vou passar com todos eles, velho. Bora. Eu caí. Foi todos pra eles, será? Parece que sim. Estão pulando, velho. Dá medo deles entrar de novo. Quebra esse portal, quebra o portal. Foi. Acho que um deve ter entrado, não? Faz as contas aí. É, chamar aqui todo. Pedrinho, Joaquim.
Gamabunda? Gamabunda? Ó, eu tenho 3 verde e 3 salgado. Deu. Aí, ó. Boa. Todo mundo aqui da visão, pode colocar eles aí. Boa, caramba. Então, show, galera. Ó, a gente pode ver, os sapos, eles não morrem aqui no Nether. Mas os girinos, sim, porque falta água, né? Ó, pra você ver, eles ficam pulando. Então, o esquema é dar comida pra eles aqui pra caramba antes deles morrerem, ó. Beleza, já apareceu aí o primeiro sapo branquinho. Da visão, ó, já vai amarrando eles pra mim, velho. Esse é branquelo, hein? Ah, vai lá, vai. Caramba, que massa, velho. E o legal é que, tipo assim, eu dei só 30 lá pra eles, mas é que dá tempo, ó, porque eles não sofrem dano por uns 3, 4 segundos, né? Eita, o que tava acontecendo com aquele sapo ali, velho? Tinha um sapo aí que tava rodando, parecendo um doidão. Eu queria fazer a rodela da morte, tá ligado? E se eles procriar aqui no Nether? Eles vão tentar achar uma lava pra colocar os negócios? Com certeza, velho. Cara, eu tava pensando, Davi, eu vou fazer um teste maluco aqui, velho, ó. Eu tô aqui com um balde, com um girino, né? E, cara, vou tentar botar ele aqui dentro do negócio aqui. O que acontece? A água secou também. Ué, você pensou que a água ia ficar aí? A água fica aqui, ó. Pega o girino. Traz o girino pra água. Vinícius do céu, coitado. Salva aí, não ia ter água ali? Vai, menino. Tem água ali? Ah, velho, vacilo. Vou tentar. Agora eu vou colocar o outro certinho, ó. Dentro da água. Aí, ó. Não, ele tá... Não, ele tá dentro da água, velho. Tá safe. Vocês não tinham ouvido. É, então, né? Agora vai, galera. Como criar girino no Nether, velho. Olha, ó. Aguinha. Bota um aquário. Aí, ó. Isso. Pronto, ó. Tá aí dentro da água, velho. Ah lá. Ele tá aí. Ele só fica em silêncio, galera, mas ele tá aí. Com certeza, só não pode abrir isso aqui, senão ele foge, né? Isso é tipo a caixa de Xirundi lá. Qual que é o nome? Xirundi. Essa mesmo, né? Agora sim, estamos com a família completa. Um sapinho de cada... Um sapinho não, 5 de cada cor que a gente precisa aqui no Minecraft. Então a gente vai ter todas as lâmpadas novas, velho. São 3 lâmpadas diferentes, né, Davizão? Então a gente vai ter muita coisa aqui, velho. Davizão, agora é hora de encontrar, mano, o bioma Deltas de Basalto. A gente já tá aqui em cima mesmo, que é muito mais fácil pra fazer farm, né? Não precisa nerfar nada, é tudo de boa. Sim, velho. E galera, eu já sei exatamente onde a gente vai fazer essa farm, que é logo depois daquela outra ali, que é a farm de Hoglin, né? É bem ali, ó, tem a farm de Magma Cube. E é lá que a gente precisa pra gente também fazer uma outra farmzinha de Magma Cube, só que bem menor. Porém, vai funcionar muito bem, velho. Vamos lá. 15 sapinhos foram passear, além lá do Nether para farmar. O papai gritou, e apenas nenhum sapinho voltou de lá. Davizão, seguinte, tá ali a nossa farm de Magma Cube. Agora, velho, o que você acha, ó? Eu faço aqui do lado ou eu faço atrás dela? Cara, boa pergunta. Eu acho que eu faria do lado, porque... Atrás você vai ter que atravessar, coitada, pegar a parte de trás ali. Mano, esse bioma é muito massa, velho. Você já chega aqui, você já vê as partículas, então não tem como errar. Nesse bioma, galera, só nascem 2 mobs, o Magma Cube e o Ghast. Mas é muito fácil pra nerfar o Ghast, né, já que ele é gigantão. Então bora lá, vamos começar a fazer essa farm, ó. Bem simplesinho, vou amarrar todos os sapinhos aqui embaixo. Você espera nós aí, velho. Eu acho que eles não desaparecem, não precisa de name tag, né? Não precisa não, velho. Então tranquilo, já pode ficar todo mundo aí. E Davizão, bora subir, velho, pra gente começar a fazer nossa farm lá em cima, mano. Bora! Deixa eu ver aqui, ó. Eu trouxe aqui alguns itens e eu trouxe também andaime. Tá aqui o andaime. E olha só, galera, já estamos na altura boa aqui pra fazer essa farm. Nem precisa subir muito, ó. Só uns 30 blocos ali já tá bom. Agora, Davizeira, a gente vai começar a fazer uma camada de funis aqui, velho. Primeiro eu só vou saltar aqui desse centro 4 blocos. E aqui nessa ponta, ó, vou colocar um baldu, porque é onde vai ficar todas as lâmpadas, velho. Agora aqui em cima, a gente vai lá e faz uma camada de funil, que é onde vai pegar todos os itens. Deixa eu ver aqui, ó, tem que ter 9 por 9, então. Já tem quantos aí? 8, mais 9. Pronto, agora eu jogo 4 pra cada lado. Boa, moleque. Tá, então, galera, a gente fez a camada de funil. Você pode fazer a camada de carrinho também, né? Só que, cara, como é pouquinho, ó, 81 funis, não precisa, né, Davizão? Pouca coisa, a gente tá num lugar aqui que não carrega muita coisa, então tá tranquilo. É, então você pode fazer uma camada de cama. Será que dá certo? Eita, aqui no Nether não, não pode não, hein? Mas, Davizeira, basicamente esse lugar aqui, velho, é onde vão ficar todos os sapinhos. Já vai pensando em um jeito de a gente subir com esse sapinho pra cá, velho, porque já a gente vai ter que trazer.
que você acha? Vai me dando dicas aí, velho. Caramba, velho. Olha, Vinição, você poderia amarrar a corda no pé do sapo e ir fazendo uma torre de bloco. Não sei porquê, na minha cabeça isso faz sentido, mas acho que eles vão levar dano quando chega aqui, né? Ele leva muito dano quando chega aqui, velho. Eu não sei o que, tem que fazer, não. Se tivesse como botar água aqui, né? Olha só, galera, terminei de construir a caixa aqui onde vão ficar os sapos. Inclusive, cara, eu mudei ela de lugar, ela tava um pouco mais pra ali, ó. Eu mudei pra cá porque eu tô com medo daquela farm, velho. Não pode interferir em nada nessa. Enquanto isso, Otavizão, já resolveu o problema pra subir o sapo pra cá? Resolvi, Vinícius. Agora o problema é saber se vai dar certo, né? Então vai lá, velho. Fica à vontade. Traz o sapinho tudo lá pra cima. Essa era a sua missão. Então se vira. Ó, inclusive, você tem aí contigo ainda o... Andaime, corda, tem tudo. Andaime, quero andaime. Toma. Olha só, a técnica maluca que eu tô pensando pra subir esses bichos, Vinição, é assim, ó. Então, primeiro, eu vou montar aqui um apoio de andaime. E se liga só, Vinição, eu vou chamar só dois camaradinhos aqui, ó, pra subir aqui. Boa, ó, tem dois sapinhos ali dentro. Agora, será que se eu tomar uma distância aqui, Vinição? Mano, será que o barco ele vai parando aqui no meio do andaime, Vinícius? Ó, tomar uma distância sem arrebentar aqui a corda. Um, dois, três e... Meu Deus do céu, velho. Agora resta saber se vai parar no andaime. Parou! Parou! Aí! Mas calma, velho. Como é que você vai conseguir botar o sapo lá agora, mano? Se os dois estão controlando o barco. Não, agora é o mais de boa, mano. Se liga só, meu querido. Olha só. Ah, olha só. O cara é experiente, galera. E aqui, ó. É um gênio. Esse cara é um gênio. Eu não acredito que isso aconteceu, velho. Esse cara é um gênio, galera. Ah, parabéns, velho. Parabéns, é um gênio. Não, mas você viu que metade da ideia deu certo, então é tipo assim. Pera aí, então. Ai, meu Deus do céu, viu, cara? Vou tentar subir com uns aí pra ver o que acontece, mano. Como esse tá dentro do andaime, Davizão, talvez dá certo, né? Final das contas, velho, o jeito mais simples é vir pelos andaimes mesmo, mano. Os andaimes não deixam eles morrer. Olha só, o Davizeira tá trazendo o último, tá vindo aí o branquinho. Bom demais, velho. Desse jeito aqui deu certinho, galera, trazendo de um em um. É o jeito mais seguro, velho. Eu vou derrubar, hein? Vou derrubar pra dentro. Aí, ó. Agora, Davizeira, vamos esquecê-lo um pouquinho aí e bora começar a fazer a plataforma onde vai spawnar os Magma Cube, velho. Eu tô até preocupado, será que a gente fazendo isso aqui já é perigoso eles nascerem? Cara, tem uma chance, hein, velho. Talvez só não vai aparecer porque a gente tá muito perto. Nossa, mano, eu tô com medo, hein, velho. Porque aquele bicho é muito chato, Davizeira. E é o seguinte, a gente vai ter que puxar 10 blocos pra cada lado, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fazer uma cruz. E prontinho, galera. Nossa plataforma ficou pronta e eu acho que desse tamanho aqui da viseira já vai ser suficiente pra gerar muito Magma Cube. Ainda mais pra 15 sapinhos, né? Então não precisa ser uma coisa gigantesca igual aquela dali. E, cara, vou até fazer um teste, ó. Bora subir ali naquela plataforma e eu acho que já vai começar a gerar, velho. Tudo bem que não era bom gerar muitos, não? Porque... Olha lá, já gerou já o suficiente, eu acho, da visão. Não vamos deixar gerar muito, não, que senão nós não conseguimos voltar pra plataforma depois, velho. Pior que isso. É. Eita, pega! Vinícius, você falou... Lançou o feitiço na hora. Não é possível. Mano, olha só, galera. Eu vou tentar jogar eles ali dentro. Eita, pega. Eu não vou conseguir jogar, não, velho. Toda vez que eu tento jogar... Ó, apareceu. Ó, ele mesmo caiu lá dentro. Ó, pra você ver, ó, galera. Como ele caiu ali e ele tá grandão, os sapinhos, eles não tão nem aí, velho. A ideia é tentar dividir eles. Ô, mas cuidado pra não acertar o sapo, Vinícius, com essas flechas aí, viu? É, mano. Eu não acho que eu não vou conseguir fazer essa demonstração aqui, não, galera. Ó lá, agora ficou hardcore matar esses pequenos. Mano, eu não sei o que eu vou fazer aqui pra demonstrar isso, mas... Bora lá. Davizão, tenta demonstrar aí que eu vou ficar só filmando, velho. Ah, agora sou eu, né? Ó, beleza. Tenta dividir esse menorzinho aqui, ó. Esse da frente, ó. Aí, ó, o da frente, ó. Olha só, galera, virou quatro aqui. Bora ver se esses sapos vão comer esses quatro. Os caras metem a língua mesmo, Davizão. Isso é muito da hora, hein? Os caras são esfomeados, velho. Olha isso, galera. Muito massa, mano. Tá bom, Davizão. Tá bom, senão você vai acabar matando algum, será que não? Olha, velho, Davizão fez um festival de pipoca preso ali, velho. Olha só, galera. Inclusive, a gente já conseguiu aqui, ó, um monte de lâmpadas, velho. Das três cores, ó. Tem o perolado, ocre e verdejante. Da ocre? Aquele óculos lá de chavoso? Não, Davizão. Ó, esse amarelinho aqui que é o ocre, ó. Que da hora. Então é o seguinte, galera. Resumindo, agora a gente precisa fazer duas coisas. Um sistema pra poder dividir eles, deixar eles pequenininho. E também um sistema pra atrair ele aqui pro buraco.
É bem simples, velho. Eu vou começar aqui pelo sistema que vai atrair eles. Eu vou vir aqui pro centro exato, que eu acho que é aqui. E vou subir aqui, ó, pra camada 171. Aqui eu vou colocar uma laje. Vou fazer um cercadinho aqui, velho. Pra gente colocar um Iron Golem aqui dentro, galera. Ó, eu fiz uma caixa aqui com 4 de altura. Aqui em cima eu vou montar o Iron Golem, velho. Tem que ser montado em cima pra ele cair certinho, galera. Deixa eu ver se eu consigo montar aqui. Ó, já tô aqui com tudo que precisa. Beleza. Vou quebrar essa parte de baixo e vou... Pronto. Boa. Consegui colocar ele certinho lá dentro. Agora, Davizeira, eu vou abrir essa caixa aqui, velho. Não precisava ter fechado desse tanto, não, ó. Vou quebrar 2 blocos aqui, que é pros bichos conseguirem ver ele, né? Por mais que a... A cerca é toda furada, eles não enxergam direito. É, eles não enxergam pelos furos, não, velho. Pô, se um dia o Minecraft atualizar e deixar eles enxergar por cerca, por vidro, as farms vão mudar demais, mano. Ah, velho, pior que vai, hein? Olha só, galera, ele ficou desse jeito. O que tá prendendo o golem ali são aquelas cerquinhas de cima. Essa de baixo eu coloquei só pros magma cube maior não bater a cabeça lá e machucar o golem, né? Então é só uma proteção. Mas desse jeito aqui ele vai conseguir atrair qualquer magma cube que nascer por aqui, velho. Então já temos já o sisteminha pra atrair eles pro buraco da visão. Agora a segunda parte vai ser pra dividir eles e transformar eles todos em pequenininhos, mano. É só você dar espada pro sapo? Imagina, certeza. Aí é o gamabunta mesmo, hein? Na real, velho, a gente vai usar uma técnica muito louca, que é usando a neve fofa. A neve fofa, pra quem não sabe, ela não tem nada de fofo. Ela, na real, ela é muito má. E ela machuca as pessoas, ó. Mesmo no Nether, velho. No Nether, que é quente pra caramba, a pessoa que fica dentro da neve fofa começa a tremer, ó. Vinição, me ajuda. Frio. Então aqui a gente vai dividir, ó. Nessa altura, a gente vai colocar várias neve fofas aqui, ó. Saltando de um em um bloco, galera. Não precisa ser uma camada completa, não. Porque os magmas de tamanho médio já vão conseguir ficar aqui no meio, ó. Porque assim, velho, de espaço de um pro outro, todos os magmas vão morrer e só vai ficar o pequeno, né, Vinícius? Exatamente. É, o tamanho médio, ele não vai conseguir ficar no meio aí. Ele ainda é maior um pouquinho e vai acabar ficando gelado. O da hora da visão é que eu botei tapete no chão, então é só eu clicar aqui e já fica em cima, né? Não precisa fazer nenhum apoio. É, isso que eu tô vendo. O cara pensa em tudo. Não, mas na real é pro sapo não ficar caindo dentro do funil aqui, né? Tô picando aqui, ó. Oi, galera. Vou fazer a nova série imitando emojis. É, qual emoji eu tô imitando aqui? Ô, Vinícius, que hora que eu vou tirar essa calça aqui, grudenta do cão, velho? Por quê? Essa calça sua aí, ela tem a maldição da alegação, né? Todo mundo deve achar que eu sou louco vestir essa calça horrorosa uma hora dessa, mas na verdade que ela tá com passado super bonde. Me mata aí. Então, beleza. Eu vou te matar pra você poder perder aí a maldição da... Calma aí. Antes de você se matar, marca seu spawn aqui, pô. Ah, tá. Véi, eu só não vou fazer isso, senão eu vou perder meus itens, falar da mãe. Não vai nada. Eu não vou matar, então, não. Você fica com essa calça aí até o final. Mas, basicamente, galera, vai ficar desse jeito aqui, mano. Olha que bonitinho que fica, velho. Os sapos, eles não vão morrer, porque eles nunca ficam muito tempo dentro do bloco, né? Então é tranquilo. E, Davizeira, pra ficar prontinho aqui, só falta a última coisinha, que é dar uma nerfada pra não nascer guest, mano. Porque nesse bioma também nasce guest. Então é só, ó, como o guest, ele precisa de 5 por 5, é só a gente ir nerfando aqui, ó, de 4 em 4 aqui, ó, que tá tranquilo, velho. É suavão. Aê, consegui! Morte lenta e dolorosa, você não quis me dar uma porrada, é isso que dá, né, Vinícius? Obrigado, obrigado. Eu coloquei a calça sem querer, Vinícius, de novo. Eu não acredito, velho. É um gênio da comédia, galera, palmas. Parabéns, Davizão, obrigado. Ah, sou zoando besta, eu peguei outra. Ai, poxa. E galera, tá prontinho, velho. A farm tá 100% pronta. Já distribuí bastante trapdoor aqui, ó. Dá pra colocar um monte de coisa, mano. Não pode ser linha. Mas se você colocar coisas que tem um relevo aqui, já vai impedir que nasça aí o guest. Mas, Davizão, não vai impedir que nasça o magma block grandão, que ele precisa de 3x3, né? Então tem bastante espaço aqui. Caramba, ficou massa isso aqui. Agora é hora de testar, Davizão. Vou subir ali, bora ficar aqui em cima e ver se isso vai funcionar, velho. Ih, já tá funcionando. Olha lá. Caramba. Deixa eu pegar minha luneta aqui, galera. Olha os bichos, mano. Eles têm muita raiva do Iron Golem, velho. E o legal é que ela não consegue bater no Iron Golem e às vezes o Iron Golem até bate neles ainda, né? Então isso é bom, porque já dá uma machucada quando eles caírem ali na neve. Rapidinho eles já vão começar a levar dano. Eu acho que esses bichos deviam levar dano instantâneo na neve, né? Eles são do Nether. Verdade, velho. Ou então derreter a neve. Só que aí essa forma não ia funcionar. Acho então melhor não, hein? Mas olha só, velho. O tanto que já tá, tipo, dividindo lá dentro, velho. Pior que eu não tô conseguindo ver os pequenos, velho. Você tá?
Não, também não, velho. É que eu não consigo ver o sapo, eu acho que a entidade lá embaixo é o limite, Vinícius. Não, calma aí, deve ter como aumentar isso aqui. Tá, mas daqui de baixo eu consigo ver pra caramba e ainda fico protegido, nenhum bicho vai me atacar aqui. E, velho, eu consigo ver aqui, ó, o sapo se alimentando, galera. Muito louco, velho. Olha isso, mano. Quero ver também. O sapo... Que da hora, velho. Inclusive, se vocês quiserem uma mega farm que, tipo assim, você vai precisar de 1 bilhão desses blocos, é só botar mais sapo, velho. E aumentar também a plataforma, né? Mas isso aqui já vai gerar muita coisa, galera. Ó, só nessa farmadinha que a gente deu aqui, ó, em vídeo. Nossa, mano, os malucos ficam muito rápido. Só essa farmadinha, olha só, já estamos com mais de um pack aqui de cada. É coisa pra caramba. E tá chegando mais ainda, né? Do jeito que os sapos estão limpando esses mobs, tá parecendo aqueles robozinhos que limpam o chão da casa, velho. Olha isso. Cara, que farm maluca, né? Envolve Magma Cube, Iron Golem, sapo, neve fofa. Mano, essa farm é muito louca, velho. Galera, eu tive até que voltar a gravar aqui. Eu tava recolhendo os itens aqui de dentro. Olha só o que aconteceu, velho. União Tricolor. Tenha todos os anfibrilhos no inventário, velho. Toma aí, Davizão. Também quero, manda. Aê, caramba. Oh. Eita, pega, faz um maior barulhão, que da hora. Sim, isso. É porque esse aqui é uma conquista especial, né? E galera, agora a gente já tem um monte de tipo de lâmpada diferente, ó. A gente tem amarela, verde, roxa. E eu vou mostrar pra vocês rapidinho coisas que dá pra fazer com ela. Por exemplo, aqui, ó, a gente fez alguns lugares. E essa verde aqui, ó, ela combina com esse lugar aqui, ó. Ó, oh, engraçadão. Pô, véio, pode até parecer uma coisa besta, galera, mas a gente tendo esses blocos de iluminação coloridos, cria uma possibilidade muito grande, porque, olha só. Fica muito bonitinho, uma, velho, decoração assim, mais verde, não tinha nada pra combinar tão bem quanto esse bloco. A gente colocaria aquele de prismarinho, né, que era combinava o mais próximo. Mas olha esse aqui, como fica bom, galera. Se usar, tipo, em pirâmides, em lugares que tenha coisas do deserto, né? Velho. E esse aqui também, que combina muito com o roxo. Olha que beleza. E falar pra você, Vinição, eu acho que foi o vacilo da Mojang, eles poderiam ter adicionado mais sapos coloridos. Imagina ter mais lâmpada colorida que isso. É, azul, todas as cores praticamente, né? Com certeza. E galera, infelizmente esse episódio vai ficando por aqui. Eu espero de coração que todos vocês tenham curtido. Deixem um like aí. E também não se esqueça de se inscrever no canal pra não perder mais episódios, hein? Ativem o sininho e passem lá no canal do mano Davizeira, porque tá saindo um vídeo lá bem especial também. Então, corram lá. É isso aí, Davizão. Valeu e até o próximo vídeo. Fui! Falou, cambada!